Dois estilos americanos de dança, o sapateado e o jazz, vem ganhando um maior número de praticantes nos últimos anos. E para trabalhar esses dois gêneros, o coreógrafo Leandro Neto veio aqui a Campina Grande para ministrar um workshop para dançarinos da cidade. O jazz, ele vem totalmente de cima da técnica do balé clássico, ele tem uma influência muito africana também, ele necessita de uma técnica do balé clássico para desenvolver uma desconstrução, que o jazz vem totalmente de desconstrução do que é o balé clássico, da estética, da organização, dos passos e tal. E ele tem uma pegada muito africana que dá uma conexão com o sapateado, que também tem essa influência. O sapateado já veio da Irlanda, mas que não tem... A única conexão que ele tem de jazz é jazz música e não jazz dança. O sapateado tem uma agilidade muito maior, apesar de você conseguir dançar em qualquer estilo de música. O jazz também, ele tem várias vertentes, tanto lyrical jazz, como jazz dance, como jazz funk. Então eles têm, dentro da modalidade, várias outras vertentes. O sapateado é mais difícil, porque o sapateado, além de você requer uma agilidade, você trabalha muito em conjunto, então, querendo ou não, é um instrumento musical. Você trabalha com afinação dos pés, então tem que estar todo mundo meio sincronizado. O jazz não, o jazz, se você errar, você consegue disfarçar. O sapateado não, se um errou, as pessoas percebem devido ao som, né? Você trabalha totalmente em cima do som. Hoje, no Brasil, existem vários eventos dentro dessas categorias de sapateado, jazz, muito forte. Então, são duas comunidades, assim, que basicamente só se encontram em eventos competitivos, mas que durante o ano ocorrem eventos paralelos, né? Existem congressos de jazz, eventos especificamente só de sapateado. Então, assim, a procura muito maior, ela parte de dentro da academia, né? Você não vê, tipo, sapateado e o jazz não é uma coisa que você vê popularmente na rua, na praça, ele ainda é uma coisa meio muito elitizada. Então você só vai ter acesso se você realmente estiver dentro de um universo de academia de dança.